que vocês viram aí, né? No comecinho, a gente no mercado. A gente foi fazer a reposição de algumas coisas, né? Deixa o like, se inscreva aqui se ainda não for inscrito, me segue no Instagram. Lá a gente fica de perto, né? Sempre tô muito ativa por lá. A gente chegou agora do mercado, né? Vou mostrar pra vocês as compras. E amanhã eu organizo ela, né? No armário junto com vocês, tá? Lembrando que a gente não comprou arroz, porque já tem. Coisas que vocês não viram, é porque a gente já tem. Como que chama isso aí? Macarrão. Macarrão. Coloquei aqui na mesa, gente. Ainda tem ali os produtos de higiene e limpeza, né? Depois que eu tirar aqui. Ou então coloco ali em cima depois e mostro. Mas, ó. Começar por aqui. Aqui tem 3 leite condensado, 3 creme de leite, 3 molho de tomate. A gente pegou desse feijão aqui. Café, né? Pó de café. Aqui tem ovo, cartela de ovo. Aqui tem pão de hambúrguer, batata palha, bifes de hambúrguer, 2 massas de bolo de cenoura. Gente, eu vi isso aqui, ó. Fiquei doida já pra provar. Nunca tinha visto desse, não. De Oreo, sabe? Eu acho que é de Oreo. Um pedaço. Vamos ver se é bom, né? Aí aqui tem esse leite de frutas. Aqui tem esse tempero aqui, de alho. Aqui tem 3 sucos. Peguei essa caixinha também, que vem com 10 sucos de saquinho. Yakult. Aqui tem 1 quilo de carne moída. Aqui tem esses empanadinhos assim, salsicha. Aqui tem legumes congelados, que é mais fácil, né? Pra me dar o rião. Aqui tem queijo. E aqui tem filé de coxa e sobrecoxa. Aqui tem 2 cartelas de Danone, né? Aqui tem esse Danoninho assim e tem o de chocolate. Aqui, ó, tem cebola, banana, 3 pacotes de macarrão. 2 latas assim de milho. Aqui tem requeijão. Aqui tem ricota. Mês passado eu comprei de peito de peru. Hoje eu peguei da tradicional. Vamos ver se é boa, né? Aqui tem esse molinho aqui, ó, de carne. Ketchup, óleo. Aqui tem salgadinho. 2 gulão e 1 fandangos. Aqui tem uns biscoitinhos do Rian que ele gosta, ó. Ele gosta muito desses biscoitinhos. A gente pegou 4, só que ele comeu um lá no mercado. Aí tem 3 aqui. Aqui atrás tem esse bisão. E aqui é isso, gente. Agora eu vou colocar em algum lugar os produtos de limpeza aqui e mostro vocês. Aqui tá os produtos de limpeza e higiene, né? Aí aqui tem sabão em pó, acetona. Peguei esse shampoo aqui, ó. Da OX, que eu gosto muito da marca, já usei outros produtos e gostei. Aqui tem Veja, 2 detergente, amaciante, escova, porque a gente tava precisando, eu acho que tá sem. Aí aqui, papel higiênico, 2 lencinhos pro Rian, desse da Mili. Saco de lixo, desinfetante, 2 desodorantes, só que o Rich pegou errado pra mim, que eu não uso assim, eu prefiro que é de creme. Mas vou usar assim mesmo. E tem esses sabonetes aqui e pasta de dente. E aí, gente, ó, o valor total da compra, 410, 79 itens. Outro dia por aqui, gente, vou organizar os armários com vocês, né? Gente, tá um frio aqui, coloquei essa blusa de frio que tá bem frio mesmo aqui. E aí, o Rian tá aqui brincando, ó. E aí, eu vou organizar os armários lá, né? Vou mostrar pra vocês como que tá antes, vou organizar e vou mostrar depois como que vai ficar. Olha o tempo, gente, como que tá fechado. Mas tá bem gostoso o tempo, bem bom mesmo. Está assim no momento, vou tirar esse trem daqui. Está assim, ó. Aqui tem as coisas abertas, né? Isso aqui também tá aberto, tem que colocar pregador. Ó, vou passar um pano também, que tá sujo. Gente, eu tive que esconder esses biscoitos aqui atrás. Porque vocês acreditam que o Rian abre o armário e cisma de querer comer isso aqui? Aí eu escondi aqui, né? Pra ele não ver. E tá assim, ó, o armário.
As compras estão aqui. A única coisa que a gente guardou foi as coisas de geladeira, que não tem como, né, gente, não guardar. Então, já guardou as coisas de geladeira. E esses aqui, que a gente vai guardar no armário, né? Ali. O que você tá fazendo aí? É o pão. O body dele, gente, eu não fechei, não. Deixei aberto e tá assim pra fora. É pão. É pão, você quer? Pão, você quer pão. Também vai dar. Eu queria pão, viu? Salgadinho aqui, ó. Salgadinho não, né, gente? É, tipo um salgadinho. Só que esse aqui, ele é menos pior, sabe? Ele não tem nem açúcar. Cadê? Ele é melhorzinho. Aí ele viu aqui em cima o biscoitinho e quis. Aí, ó, esqueci de mostrar, mas aqui também eu guardo as coisas, né? Aqui fica tempero e aqui fica uns biscoitos abertos. Então, vou dar uma organizada aqui, né? O que eu coloco aqui, eu vou colocar o tempero, o óleo. E é isso, gente, vou organizar aqui agora. Terminei de organizar aqui, né, gente, o armário. E aí mudei algumas coisinhas, né? Aqui eu tinha colocado a massa de bolo, aí eu desci cá pra baixo e ficou uma bagunça organizada, né? Aqui tá os abertos, eu coloquei no meio pra equilibrar o peso, sabe? Pra não ficar só de um lado. Eu deixei aqui no meio, mas assim, tá uma bagunça organizada, gente. As coisas abertas aqui, macarrão, feijão, os molhos de tomate, milho, massa de bolo, café, batata palha, leite, tapioca ali embaixo. Aqui tá a caixinha de suco. Na verdade, essa caixinha de suco eu vou até colocar ali em cima. Vou colocar aqui que fica melhor, né? Bolsinha organizada. Ó.
E aqui em cima ficou assim, ó. Os salgadinho, bis, leite condensado, biscoito. Dessa vez a gente nem comprou muito biscoito doce, né? Esse aqui é o que a gente já tinha em casa. E aí a gente nem comprou biscoito doce dessa vez, né? Aí ficou assim, gente, esse armário. E nesse aqui, gente, desse lado aqui, eu tive que colocar o arroz e o cacau. Porque não tinha espaço ali no outro, né? Aqui, gente, fica essa vasilha com os meus talheres maior, porque não tem onde pôr, né? Porque a gaveta aqui cabe só os talheres menor. E aqui embaixo fica minhas panelas, né? Tem duas em uso. Ó, tá tudo sujo aqui. Tem duas em uso. Então, não tem problema, né? Porque geralmente as outras duas ficam aqui em cima. Só que, como tá em uso, né? Dá pra ficar aqui isso aqui por enquanto. Aí depois eu vejo, né? Coloco uma dentro da outra, não sei. Mas aqui ficou assim. Aqui em cima eu deixei o cappuccino, né? Aqui tem Nescau. O Nescau que eu fiz napolitano, misturei chocolate... É, chocolatado preto com de morango. Ali atrás tá... Nem sei o que que é, gente. O que que tem ali? Acho que é biscoito, não sei. Aqui tem um pouquinho de granola, açúcar. Ali atrás tem sucrilhos. Aí essa parte ficou assim. E a parte aqui dos temperos ficou assim. Dentro daquele potinho de cupcake que tinha o alho. Mas como ocupa muito espaço, eu deixei o alho solto aqui mesmo. Aí ficou aqui, né? O tempero, sal, molinho, óleo. E aqui em cima ficou biscoito. Alguns biscoitinhos que já tá aberto, esses estão fechados, pão. Aí ficou aqui. Ficou assim, gente. Organizei lá, gente. Só não vou mostrar a geladeira, porque a geladeira, tipo assim, tá toda bagunçada, sabe? Não tá organizadinha, tá organizada as coisas que a gente colocou ontem. Mas fora isso, tá tudo bagunçado, preciso organizar. Mas foi isso, né, a organização. Mostrei pra vocês a organização dos armários. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva aqui, né? Se ainda não for inscrito, me segue no Instagram. A gente fica muito mais de perto, né? Sempre tô muito ativa por lá. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!